close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Oi, oi, meninas! Bom, gente, comecei o vídeo aí mostrando, né, limpando ali atrás do meu balcão, lavando também. A gente virou ele pra poder limpar embaixo. Eu comecei ontem gravando pra vocês fazendo isso, já era de tardezinha, então deixei pra terminar hoje o vídeo aí, a limpeza, na verdade. Então, gente, como vocês estão vendo, ó, cadê a minha mesa, né? Cadê a mesa, Tamara? Olha... Estamos sem mesa, meninas, sim. Por quê? Porque vendemos a nossa mesa e compramos outra. Não foi uma escolha minha, foi o meu esposo. Desde o sofá, vocês lembram que nós vendemos o nosso sofá para comprar outro? Então, desde aquele tempo que ele dizia, ah, vamos vender essa mesa também, comprar outro, e não sei o que, a gente aproveita, já vende, compra uma nova. Enfim, aí ele ficou, né, só nisso, até que... Eu disse, não, tá bom, então vamos. Aí conseguimos vender a mesa, compramos outra, estamos aguardando aí chegar, por isso que eu já tô, ó, limpando tudo, tirei tudo do armário ontem, aí lavei, limpei por baixo, já guardei, organizei ontem mesmo. E agora, gente, olha só, eu vou virar pra mostrar melhor pra vocês. E pra você que já me acompanha, que curte os vídeos, gosta de vídeo de vida real, dia a dia, de dona de casa, curte o vídeo aí pra mim, que isso é muito importante pro canal. Se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever. Meu nome é Itamara e será um prazer ter você aqui conosco, tá bom? Então é isso, gente. Vamos que vamos para mais um vídeo aqui no nosso canal, porque esse canal é nosso, gente. Então vem comigo. Ó, meninas, aqui em cima tá uma bagunça. Coloquei essa prateleirinha aí, não sei se ela vai ficar, gente, tô muito na dúvida do que botar aqui. Eu tinha dito a vocês que queria colocar um espelho aqui, mas ainda tô um pouquinho, sabe, na dúvida se eu coloco ou não, porque logo aqui tem um espelho na sala, tem um espelho aqui do banheiro, no quarto, lá no meu quarto. Tô com medo de ficar muito espelho, sabe, espalhado pela casa. Então, não sei se eu coloco dois quadros aqui nesse cantinho onde vai ser o cantinho do café. Tô muito na dúvida do que fazer. Coloquei essa prateleira aí provisória, tava vendo aí o que fazer, aí botei ela. E olha só, gente, o que nós fizemos. Nós rejuntamos, né, toda a cerâmica da nossa cozinha. Aí a gente rejuntamos, tudo branquinho, gente, olha só que legal. Ficou tudo branquinho, né, ficou melhor assim, tudo branco, porque era cinza, né, o rejunte aqui da cerâmica. E agora branco, a gente achou que ficou melhor. E como a gente fez? A gente não pintamos, gente. A gente fizemos o rejunte bem molinho assim, sabe? Uma textura que não é a textura normal de você fazer pra rejuntar. Uma textura mais mole, sabe? Aí fomos passando assim. E quando foi secando, ficou assim, gente. Não teve nem trabalho, porque a gente não raspou nada. A gente foi só passando a espátula de silicone com o rejunte. E ficou assim, ó. Tudo branquinho, ó. Aqui é que tá mais branquinho, o telefone tá meio estranho aí pra vocês, mas aqui tá tudo bem branquinho o rejunte. Finding life along the way. Melody.
till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Fazer aqui um sanduíche para lanchar. Aí aqui eu cortei tomate, queijo, aí vou botar um pouquinho de orégano, fica bem gostosinho. Então eu vou começar aqui fazer rapidinho. Aí eu deixo o queijo derreter um pouco para colocar o tomate e depois eu coloco o pão. Gente, pensa no sanduíchezinho fácil e delicioso. Quando fica o queijinho assim, ó. Gente, fica muito bom.